Olá! Hoje eu vou contar para vocês um pouco sobre os móveis que a Cinema Decor tem para quartos. Essa imagem que vocês estão vendo é um projeto da arquiteta Cíntia Buganza. Nesse quarto, quais são os itens, os produtos que a Cinema Decor tem nesse quarto? Vocês estão vendo na imagem aquela chaise lá no fundo, a cabeceira de cama, a mesa, as cadeiras dessa mesa, os dois tapetes, as poltronas que tem ali na lateral também. Todos esses produtos são da Cinema Decor, todos estudados de acordo com o tamanho do quarto. Ele é um médico, ele quis realmente essa sala ali para ele trabalhar à noite. Tem também as lanternas, aquelas luminárias que vocês estão vendo perto da lareira. Então a Cinema Decor tem móveis para casa toda, não só o cinema ou o gourmet, a gente tem móveis para casa toda. Venham conhecer e eu quero contar uma outra novidade para vocês agora. Cinema Decor, ela loja em formato de mostra. E agora a gente está finalizando todos os ambientes para deixar tudo muito lindo para vocês, para em abril lançar a mostra 2019, com todos os lançamentos, cores, tendências, móveis. Então venham tomar um café comigo, venham conhecer a mostra a partir de abril, tá? Que aí vai estar tudo finalizado. E eu convido a todos a vir para Cinema Decor e conversar com a gente.